Oi, gente, aqui estou eu no Warframe e vamos tentar farmar a Titânia Prime. Agora de pouco fiz um vídeo mostrando que ela chegou, né? Falando que ela chegou. Mostrei que ela aqui no Codex, mostrei que tem as relíquias. Peguei algumas, farmei aqui no sindicato e fui. Foi pegar e jogar uma missãozinha, né? E os caras estão indo farmar, não é isso? Eu quero ir na missão. E coloquei aqui para gravar e fui fazer uma missão que ia pegar o chassi. O chassi, caramba, o neurovisor. A gravação não gravou. Gravou um segundo e parou. Simplesmente, tomara que essa aqui não pare. Agora eu tenho que ficar de olho ali pra ver se tá gravando. Eu falei e consegui o chassi, o neurovisor. Então eu vou mostrar aqui, só tem o neurovisor. Titaninha. Olha lá, eu consegui o neurovisor. Preciso de cristal Argum. Cristal Argum que some. Vamos esperar que ver se aparece mais algum time. Tomara que não aconteça mais isso de ficar aí falhando, né? Em gravação. É chato demais eu ficar aqui falando sem nada. Quando vai ver, cadê a gravação? E vai que é algo importante, né? Vejo que aqui a minha Titânia já está com... Uma skin diferente aqui é da... Tomara que essas C5 aqui... Caramba, deixa eu ver se eu tenho mesmo, né? Meso C5... O que é isso aqui? Corinticana, eu não vou atrás de Corinticana ainda não. Axe T5. Titânia Sistema. Acho que é essa daqui que eu fui. Não é isso que eu quero. Acho que eu vou. Neo M3. Foi essa daqui que eu fui. Neo M3. T5 Titânia Prime System, hein? Axe T5. Vamos lá colocar também para já deixar pronto. T5. Só tem uma chance. É o sistema da Titânia. Não sei, eu já até coloquei aqui, mas vamos rever aqui. Vamos ver. Vamos ver se ele chama a gente para conseguir o sistema da Titânia. Já conseguimos um neurovisor. Minha gravação simplesmente parou. Justo na hora que eu fui apertar para desligar, religou. Então ela está toda aqui com o kit solstício aqui, né? Com toda essa skin solstício, armadura solstício, até a... A Corinthians tá com a skin solstício, né? Tem a Ciandana aqui solstício. Isso deve ter mais armas e coisa solstício que eu não lembro. Nem faço ideia. Pelo jeito deve estar difícil achar gente pra ir nessa linha aqui. Axi T. Sim.
Então, se você quiser a Titânia normal, é só você, para fazer a jornada dela, a jornada da Titânia, tem que falar lá com a chefe da New Look, né? E é, cadê? Nem sei mais qual que é, essa daqui, ó, o Bosque Prateado, para pegar a Titânia normal, né? Aí, já estamos em 3 aqui, falta só mais uma vaguinha. Tomara que encha logo. Tomara que eu consiga as partes, então falta o diagrama, chassi do sistema, o sistema que vão agora. Então, o neurovisor está faltando o cristal. É isso aí, assim que terminar de encher aqui, nós for para a missão, eu volto. E é isso aí, lá vamos nós. Axie T5. Só tenho essa, tomara que venha. Axie T5 Radiante. Radiante, todo mundo com T5 radiante. E lá vamos nós. Então, pelo jeitão, a relíquia é complicada de conseguir. Essa daqui eu consegui no sindicato. Tomara que venha o sistema para poder partir para outra relíquia que eu preciso aqui. Vamos ver até onde a gente fica sem farmar relíquia. É, por isso, né? É a colmeia. Pera lá, eu tomei o mesmo. Eu tô no modo de voo? Ou não? O modo de voo não pega nada. É, sai desse modo. Agora que tô meio zureto. Vamos pra frente, vamos pra frente, vamos pra frente. Approaching a hive. Every hive is protected by a series of terminal nodes. Destroy those and you can destroy the hive. Mod raro. Não é nada importante, o importante é o sistema da Titânia. Relíquia aberta, ganhamos um pouco de traços. Tem que olhar aqui para trás aqui. Que o cara já olhou aqui. Now quick, destroy the. Aí, vamos para a próxima. E aí, você já conseguiu a sua Titânia Prime? Se não, vai ter que farmar, hein? Farmar tudo, hein?
É só pegar item bagunçado que lá vem o Stalker. Cadê? Não tá aqui já? Acho que eu tenho aquele aqui. Pronto, já era. Caramba, que dano. Vai destruir a sentinela. Morrer. Aí, eu acho que essa é a última. Legal. Aí, só correr. Só correr. Só correr e pegar o sistema da Tanya Prime. É. Segunda peça que nós vamos conseguir dela. E que vem que eu só tenho essa relíquia, hein? Que vem. Haha, Prime, sabe? Boa. Vou e bato tudo quanto é coisa. Aí, aí vem a ver titânio. De zoa, né? Zug! Ah, fuck. Ah, hora de chorar, né? Já vou ficar atrasado com uma parte. Sistema da Titã. Legal. E é isso aí, vamos farmar o diagrama, eu acho que é o diagrama. Que é. Que tá mesmo, né? M5. Adiante, lá vamos nós. Pegar o diagrama da Titania Prime. Esse daqui, essa skin aqui, solstice, fica muito bonito no escuro, hein? Esses brilhos azul, muito show. Agora de pouco eu tava tentando aqui, usando minhas relíquias do diagrama da Corinto. E falha na criação. Tá no... Caramba. Então, agora de pouco eu tava com a... tentando pegar o diagrama da Corinthians. E daí veio o diagrama da... acho que foi o sistema. Agora deu até branco aqui que eu... essa falha aqui. Vamos ver se vai. True power. Chegou. Thank you.
Deu uma bugadinha. Sei lá. Eu vou mostrar aqui pra vocês que eu peguei o... Acho que o sistema. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Sistema. Peguei o sistema. Neurovisor. Vocês não viram pegar o neurovisor. Vamos ver se agora nós vai lá. Que coisa. Tá meio zoadinho o meu fardo. Só um pouquinho. Mas o importante é pegar as partes dela e colocar as partes para forjar. Por enquanto eu farmo as duas armas. A Corinthi e a Pangolin. É isso aí. Lá vamos lá de novo aqui colocar a M5. Adiante. Vamos ver se agora vai. Missão Olimpo Smart. Missão bem levezinha. Essa skin aqui tô muito bonita, hein? Mas mim que era Prime. Aí lá vamos nós. Agora nós vai. Agora nós vai pegar o diagrama da Stania Prime. É, daí só vai faltar o chassi. Mais uma pecinha pra gente ficar enrolado, né? Nata True power. É, ela tem duas armas para colocar fortes. Legal, né? Ela tem a pistola dela dupla. E tem a espada dela também. Que é uma Dex. Eu acho que é uma pistola Dex. Ah, o que é Dex? Mas tá tudo certo aqui. Já teve um cara que colocou um impecável ali, mas sei lá. Já caiu. Also, the bleeders Allard sold the tech to will try to kill ya. Give that console the old bypass so we can get this thing started. Watch out. Yeah, last kid. Do you have a magic relic? Abra a porta. Que é isso aqui? Não sei o que é isso aqui. Vamos ver se ele volta, cara. Eu peguei o diagrama dessa arma, mas não consegui as partes dela. É a Shedu. Nem sei se é bom. Mais enrolado. Bem mais enrolado. E é isso aí, vamos tentar aqui. Um cara caiu, não conseguiu voltar porque entrou um outro cara aqui. E nós resolvemos continuar porque tá difícil encontrar gente com a relíquia. Caramba, esse inimigo tão resistente. Achei o vermelho. Vermelho na área. Demo
essa arma vira uma lançadeira de granada, coisas assim. Coisa. Essa missão aqui é um pouquinho demorada, não sei se eu vou usar mais um aqui nessa missão. Está... não sei se ela está com catalisador, mas está sem formas. Acho que eu nunca vi com catalisador, né? Eu acho. Granada atacando para todo lado. Mas tomara que venha nessa, né? Pra gente já acabar com a outra parte, que é o chassi que tá faltando. Tem um monte aqui, azul. The relic has been cracked. Deve estar tudo pra lá. Aqui é azul que tá mais perto. Mostrou essa, mas não é essa, não, né? Era o azul mais intenso. Que coisa! Essa missão é um pouquinho demorada, mas tem vezes que tem que fazer o que tem, né? Fazer o que. Ainda não consegui mais XP do sindicato para conseguir abrir mais algumas relíquias. Dificuldade para conseguir certas relíquias, principalmente o C4. Não sei se os caras vão colocar a relíquia aqui para continuar, sei lá. Estrada var 45. Pegar diagrama da. É muito triste. Será que eles vão continuar? Não, não vai. E é isso aí. Vamos tentar aqui. Deixa M5 de novo. M5, vamos aprimorar ela e tentar ir. Aí, prontinho pra gente pegar. Vamos ver se dessa vez vem. E é na terra, uma defesa.
Tem umas missões que é meio enrolado. Essa da Terra é um pouquinho enrolado, se for no mesmo local, aquele local que a gente fica no centro ali. Tanto quanto difícil. E pelo jeito tá difícil pegar o diagrama, os caras, a gente tá falando de trocar parte da Ivara num diagrama da Titânia. Mas vamos torcer para que venha, que eu só tenho essa relíquia. Las boboletinhas. Nesse nível de inimigo Lich aqui é muito mal. Ainda nem um traço. Opa, vamos pra lá. Droga. Já foi duas ondas, só pegou dois traços. E o cara ali só pegou um. Quando mata rápido demais, pode dar probleminhas. O jogo queria zoar a gente para não aparecer os traços. E aí, já tem quatro. Nossa, rendeu. Mas eu quero saber, será que eu vou conseguir farmar a Titânia antes de acabar minhas relíquias da Titânia? E eu acho que ainda tem alguma do chassi ainda. Vamos ver se dá certo. Quase lá. Essa missão é muito leve. Inimigo fácil de matar, mesmo com a minha arma aqui sem forma, eu acho que não tá com catalisador. Sempre esqueço de olhar. Arma que eu não uso muito, já vi. Falta dois. Peto que é muito lento, muito boa não. Vamos ver se a Prime melhora algumas coisas. Né? Bom, está aberto. Então podemos matar à vontade. Né? Vamos entrar até no modo. Modo fadinho. Lá vem o Stalker de novo. Falei. É só colocar um equipamento que ele vem. Desse infeliz. Já foi.
Todo mundo já abriu a sua relíquia, então é só matar inimigo. Dex Pixia. Vamos ver se as Prime vêm melhor nessas armas da Titânia. E farm, farm, farm. Tem que aproveitar enquanto tem bastante gente farmando. Aí fica mais fácil ser um squad completo pra ir atrás. Até para formar ali, é mais fácil, daí vai mais gente nos locais, né? Aí, venha, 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 diagrama, diagrama da Titânia. Pra nós, né? Aí, veio. Show. Mais uma parte. Agora só falta o chassi. Tira a print. Aí, conseguimos. Agora só falta o chassi. Show, show. Dex Pixia e a Ed Wata, a arma branca da Titânia. Beleza. É isso aí, vamos tentar pegar o chassi da Titânia. É no nível mais baixo da Neo. Vamos ver se dá certo a nossa sorte aqui. Não sei porque demora tanto depois de eu clicar aqui para depois aparecer. Vamos lá, Umbreal, Urano. Vamos torcer para que venha também. Na relíquia passada, né? Peguei um diagrama. A primeira parte que eu peguei foi o meu visor. Levou um sistema, foi num aleatório, num axe aleatório. Eu entrei com, fui com a T4 e chegando lá não tinha. Caramba, esse tipo de missão é complicado. Gosto de interceptação. Não gosto, mas é um pouco demorado. É, nós vamos torcer para que venha a danada da chassi. Ficar esperto para lembrar de pegar os traços. Já tô vendo que tem um aqui. Os caras já pegaram dois. Ah, tem outra. Acho que é as farinhas dela andando aqui. Nunca prestei atenção. Rápido pra caramba.
muito, muito rápido. Eu nem sei onde é que eu tava. É, assim vai complicar um pouco. Pronto, a minha já abri. Agora é só defender esse local. Eu adoro esse poder da Titânia de voar. Mas vamos torcer, só tem essa relíquia, então. E vem o chassi. Uma relíquia. Uma relíquia que eu só tinha duas, a primeira não veio, foi quando eu falei que tinha chegado a Titânia. Caramba, que tanto inimigo aqui, ó. Mesmo a munição sendo infinita, uma hora tem que recarregar. E logo, logo eu vou tentar farmar uma para sortear também. Vamos ver se eu consigo, né? Cadê esse inimigo? Tá um do lado aqui, quase não vi. Aí tá pertinho de nós terminar. Eu vou ter que formar um cristal argon que tá faltando. Aí, 97. 99, 100. Vamos ver se pegamos alguns drops. Não é importante, mas que vier lucro. Cinco segundos. Aí, agora vem. Chassi da Titânia Prime. Vem, vem. Aí, pronto, chassi da Titânia, maravilha, pronto, terminamos a farmada aqui da Titânia, hein? Agora eu vou lá tentar pegar um cristal argon, dois, né, eu acho que precisa dois, vamos ver se essa parte precisa também. Maravilha, Titânia foi facinho até farmar. Não demorou muito, não. O problema é tempo aqui na frente do computador pra me farmar. Vamos lá ver. Só faltava o chassi, que era a peça menos rara. É, só precisamos de dois cristal argon. Vamos extermínio do Void. Void. Vamos.
Ah, vamos alguma coisa leve, né? Tá doido? Um teste UB aqui. Tô muito. Com esses, muito forte não. Talvez até apareça alguém para ajudar, mas vamos destruir tudo quanto é coisa. Então só faltava o chassi. Já conseguimos o chassi. E a vontade de jantar aqui já está grande, mas temos que. Acho que eu vou no modo chão mesmo. Vamos ter que caçar em todos os cantinhos aqui. Esse lugar aqui é bom, tem vez que tem. Keep fighting. As long as the enemy is here, this tower is useless to us. E nada, precisamos de dois, eu não sei se tem um. Estou com algum burst ou não de. Provavelmente não estou com nenhum burst. Nada. Vamos em frente. Entrou um cara aqui, eu nem notei. Ah, Cristal Argon, cadê você? Não tem nenhum, não é? Marcar o Argon. Vai que o cara não sabe o que eu tô procurando, né? Belo farm, o stun foi bem rápido. É, agora eu vou ficar um pouquinho enrolado nisso, né? Pegar um Argon. Argon! Opa, aqui tem uma sala secreta aqui. Cara! O cara quase deixou a sala secreta fechar, hein? Maluco! Aí, dois cristal Argon. Nice.
Pronto, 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 pronto. Caraca. Ok, vamos acochar aqui, vamos matar os inimigos e acochar para a extração. Já peguei o suficiente, só preciso de dois. Alguém deixou alguém para trás. Né? Sério que ficou um lá atrás? Vou deixar esse cara aí para trás e vou para frente. Então tá com algum boost ativado. Tanto de mim, isso é louco. Pra mim, com certeza, por aqui. Aí, correr pra extração. E colocar minhas, as partes da minha Titania Prime para forjar. Corre pra caramba. Eu quero a Prime. Será que a Prime corre mais? Será? Maravilha, maravilha. Só falta colocar tudo para forjar e ir descansar. E depois pegar e começar a farmar as armas. Só tem o diagrama da Corinthians até agora. Ainda falta todo o resto da Pangolim e da própria Corinthians. Corinthians. Essa arma tá matando muito bem. Não sei quantas formas coloquei nessa arma delas. Aí, missão concluída. Vamos colocar nessa pegada mesmo já pra forjar as partes da Titania Prime. Maravilha. Prontinho, prontinho, prontinho. Colocar tudo pra forjar. Maravilha, conseguimos farmar tudo bem rapidinho. Não foi tão rápido assim, né? Mas... não é Titania, é Titã. Titã. Homem Vesgo. Aí, vamos colocar as partes. Chassi. Neurovisor. E sistema. Prontinho, agora tudo, só ficar, esperar tudo ficar pronto para colocar a Titania Prime para forjar. Maravilha. Prontinho. Consegui farmar tudo e já está forjando as partes. Eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí.